Boa noite, terra querida de Pedro. Boa noite, assinante do canal 19, TV Vila Imperial, a emissora da diversidade cultural, política e social de nossa cidade de Petrópolis. Boa noite ainda aos internautas que nos assistem em todos os cantos deste planeta azul, pela web em www.tvvilaimperial.com.br ou ainda em nossas postagens no YouTube, em www.youtube.com/dossiê-história, onde os nossos programas estão todos postados. Finalmente, boa noite aos navegadores da NET, que acessam a nossa fanpage em facebook.com/dossiê-história, onde você terá acesso às anotações e informações do nosso programa. Dossiê História é um programa eminentemente cultural, realizado ao vivo, sempre às sextas-feiras, a partir de 20 horas e 30 minutos, e reprises aos sábados e domingos, a partir de 22 horas e 30 minutos. Hoje, sexta-feira, 11 de setembro de 2015. Iniciaremos nossa programação de hoje trazendo um fato inusitado, o qual aconteceu em São Paulo durante o desfile de 7 de setembro deste ano, no Sambódromo. Acompanho esse evento do dia da Pátria, né, há mais de 60 anos, e jamais imaginei que tal fato poderia acontecer. Todos sabem que, dias antes do 7 de setembro, a presidente, ou como ela gosta de ser chamada, presidenta, assinou o decreto 8.515, que retira das Forças Armadas prerrogativas de autoridade e hierarquia sobre o pessoal militar, delegando-a ao ministro da Defesa, Jacques Wagner, para o fim de transferência à reserva remunerada ou reforma de oficiais superiores, intermediários e subalternos, inclusive os generais. Promoção aos postos, agregação ou reversão de militares, designação e dispensa de militares para missões no exterior e outros sortilégios, um verdadeiro tiro no pé da presidente Dilma, que dias depois foi obrigada a se recompor. Vamos assistir então agora um fato inusitado, que é a passagem da banda do Exército. Ela se encaminhava já no final do desfile, marchando e executando um hino, quando, ao passar pela arquibancada onde estava o grupo de intervencionistas que pediam intervenção militar condicional, a banda parou de marchar bem em frente àquela arquibancada, fazendo esquerda volver e continuando a executar a música em homenagem àqueles espectadores intervencionistas. Vamos ver isso aí, como é que ficou. Muito bem, há também um outro caso que eu não vou colocar a foto porque eu ainda não obtive confirmação, mas que durante a parada do 7 de setembro, no olhar à direita, os soldados do Exército olharam à esquerda, desprezando a chefe de Estado, a presidente da República, a Dilma. Essa é a situação, senhores, que nós estamos vivendo hoje no país. Uma crise institucional, uma crise moral e uma crise política sem precedentes. Nem Jânio Quadros teve esse tipo de pressão. Talvez até Getúlio Vargas não teve a pressão que Dilma está tendo.
a perspectiva é realmente de vir aí o impeachment e não há possibilidade de reversão. Lembram do ministro decano do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, ao proferir seu voto durante o julgamento do Mensalão? Então vamos rever e ouvir suas considerações sobre o PT e seus dirigentes. Vamos lá. E o depoimento desse agente colaborador tem permitido ao Estado, seja por intermédio do Departamento de Polícia Federal, seja por intermédio do Ministério Público Federal, penetrar nas entranhas desse grupo que buscou apoderar-se do aparelho de Estado para cometer atos iníquos de criminalidade organizada e promover um assalto imoral, inaceitável, criminoso ao erário. É, são essas as palavras. E interessante que, ao serem julgados e condenados, os mesmos continuaram a fazer isso na Petrobras. É realmente uma situação de total impunibilidade. O deputado federal Carlos Sampaio, do PSDB, do Rio Grande do Sul, discursa por ocasião do lançamento do movimento suprapartidário pró-impeachment da presidente Dilma, para afastá-la do governo. Vamos lá para ver como é que ficou esse encontro. Hoje nasce o movimento suprapartidário pró-impeachment na Câmara Federal. Esse é um movimento importantíssimo. Eu deixo bastante claro, nós não somos os protagonistas, verdadeiros protagonistas, são os movimentos de rua, a sociedade civil organizada, que numa demonstração de indignação para com esse governo corrupto e mentiroso, deixou claro para todos nós deputados que não suportam mais 3 anos e meio de governo do PT e da presidente Dilma Rousseff. A finalidade, portanto, desse movimento é iniciarmos, a partir de agora, um amplo convencimento de todos os parlamentares dos mais variados partidos da importância de tomarmos uma medida concreta contra esse governo que tanto mal está fazendo ao país. Esse é um movimento que nós já temos um site, o site é o www.proimpeachment.com.br, e o que nós pedimos a partir de agora é mais uma vez um envolvimento de toda a sociedade civil organizada, de todos os movimentos de rua, para que possamos coletar o maior número possível de assinaturas, para que possamos dar realmente uma demonstração, esse sentimento de indignação que aflora na sociedade brasileira. Nós temos certeza absoluta que contaremos com todos os deputados que efetivamente refletem esse sentimento e que todos eles poderão participar desse movimento suprapartidário que pode culminar efetivamente com o impeachment da presidente Dilma. Muito obrigado a todos. Agora vamos assistir o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, que pagou um mico lá no Mato Grosso do Sul, ao se portar de forma truculenta e arbitrária com os fazendeiros do Mato Grosso do Sul, numa reunião com as partes envolvidas para índios e fazendeiros, para que houvesse a possibilidade de um acordo. Então vamos lá, vamos ouvir. Senhora, por favor, que mantenha a paz. Nesse momento, qualquer manifestação de incitação será vista como crime e será objeto de investigação. Quero dizer francamente. É a posição do governo e a Polícia Federal está orientada a isso. Não entre nesse tipo de postura. Ou pacificamos, ou não há conversa. A lei será cumprida. Ou pacificamos, se a senhora quiser continuar nesse tom, eu encerro a reunião. A continuar nesse tom, encerro a reunião. A lei será cumprida. Não aceito qualquer tipo de ameaça de indígenas ou de produtores. Essa é a orientação que o governo fará, honrar e cumprir. Se querem manter a paz, mantenhamos. A proposta está feita, sem qualquer tipo de ameaça a quem quer que seja. Meu nome é Miriam Correia, sou produtora rural do Mato Grosso do Sul. Nossa propriedade tem 150 anos de história, somos a quinta geração dessa família a cuidar da terra. Apesar de termos toda a documentação cartorial desde 1873, fomos invadidos por índios. Na certeza de um retorno rápido, via judicial, à propriedade,
deixamos a fazenda nas mãos dos índios, sem resistência. Mas passados 2 anos, ainda não obtivemos a reintegração de posse, neste momento, no TRF3 de São Paulo. Quando questionado durante a reunião sobre as reintegrações de posse, o senhor ministro reagiu de forma truculenta, impondo pela força do cargo o encerramento da questão. Nossa propriedade, nosso lar, nosso reduto familiar foi violado. Nossa história foi vilipendiada, denegrida. Somos pela lei. E apesar do senhor ministro ter sugerido que a via judicial é morosa, ainda acreditamos na justiça. E pela legalidade e na certeza da justiça e do nosso retorno à nossa casa, eu digo, vamos resistir na forma da lei. A justiça e a ordem prevalecerão no Mato Grosso do Sul. Muito bem. Então, essa aí é a situação, o ministro estressado, justiça que está morosa, não se resolve nada, e aquelas famílias estão lá desesperadas, precisando de uma situação, uma solução rápida, porque foram todos expulsos, estão todos na rua. Nós vimos aí, de dar pena. Muito bem, nosso tema de fundo de hoje é a reforma do Código de Processo Civil. Nós falamos tanto em justiça hoje, morosidade, então nós vamos falar hoje sobre o Código de Processo Civil. Espero ter uma audiência dos advogados, dos juristas da cidade. E quem quiser, naturalmente, fazer alguma pergunta, enviar algum questionamento, de repente aqui nós podemos trocar uma ideia. E, para tanto, nós convidamos o magistrado, o juiz de direito, titular da primeira vara civil na comarca de Petrópolis, doutor Henrico Carrano, uma boa noite para o senhor. Satisfação muito grande em vê-lo aqui novamente, já é a segunda vez que o senhor veio. Da outra vez que o senhor veio aqui, o senhor era titular de uma vara, uma vara única, né? É. Muito bem, satisfação muito grande em vê-lo. E temos aqui esse novo CPC, né, que é a grande primeira dúvida, né, que se fala no CPC, com relação à polêmica de quando ele vai começar a vigir, né? Parece que há uma tendência de que a vigência passaria a vigorar a partir de 18 de março de 2016, tendo em vista que a publicação, né, da lei, o código é de 16 de março e foi publicado no Diário Oficial um dia depois. E como o prazo não é em dias, o prazo é em ano, ele terminaria no dia 17, completaria um ano, né? Se fosse em dias, seria dia 16, mas como é em ano, termina no dia 17. Então, como a lei manda que entre em vigor em um dia após o exaurimento da vacatio legis, então seria 18. O senhor concorda com esse... Concordo, embora eu acredite que pela polêmica que o novo regime jurídico do processo civil brasileiro está causando no meio dos operadores do direito, talvez esse período de vacatio seja prorrogado, né? Sobretudo diante das dificuldades que vislumbra-se que ele criará nos tribunais superiores, em razão da possibilidade de todos os recursos afluírem diretamente às Cortes de Brasília sem qualquer filtro nos tribunais de origem. Essa é uma preocupação dos ministros do Supremo Tribunal Federal, dos ministros do Superior Tribunal de Justiça, e que eu acredito que refletirá, muito possivelmente, num período de alargamento da vacatio, a fim de que essa questão, assim como todas as outras questões que envolvem as mudanças do novo Código Civil, sejam melhor discutidas, melhor assimiladas e talvez até aperfeiçoadas. Hoje eu tive uma preocupação, até como preparação para o programa de hoje, de dar uma espiada, né, em relação a essas modificações. Eu já vinha fazendo paulatinamente esse trabalho e eu fico realmente assustado, né,
porque só de modificações de institutos no Código de Processo Civil, as 40 figuras que desaparecem com o novo Código de Processo Civil, as 200 principais novidades do novo Código de Processo Civil, os 1.072 artigos sintetizados, de uma forma que são o número de artigos do Código, que estão de uma forma, dispostos de uma forma assim, extremamente casuística, uma forma extremamente casuística, muito pontuado, cada artigo está muito detalhado, há uma certa tendência de querer amarrar o processo civil, há uma certa ansiedade, achando que o novo Código de Processo Civil seria um remédio para, vamos dizer assim, todas uma verdadeira panaceia mesmo, né? Para todos os problemas que nós temos na justiça, principalmente o problema da morosidade. Um velho professor meu da faculdade, doutor, dizia, falecido Carlos Terra, ele dizia o seguinte, que o direito, primeiro a sociedade tinha que se consolidar nos seus costumes, e o direito viria depois de consolidado determinados comportamentos, determinadas atividades sociais, então o direito viria para regularizar. O que eu sinto hoje nesse mundo moderno que nós estamos vivendo é essa ansiedade de querer colocar o carro na frente dos bois, de querer que a lei regulamente o comportamento do ser humano, quando o observador, o legislador, ele tem que primeiro observar o comportamento, deixar amadurecer, para depois, então, essa legislação vir e se consolidar. O próprio Código Napoleônico, que é uma obra do Código Civil, ele foi todo sistematizado dentro de uma análise. Então, os advogados e os juristas não se entendiam. Em determinado momento, o Napoleão se aborreceu, jogou todos no Rio Sena e convidou uma equipe de juristas da confiança dele e elaboraram aquele código. Em 74, o Código de Processo Civil, também elaborado pelo Buzaide. Uma grande obra. Eu tenho uma opinião no sentido de que este novo Código de Processo Civil é desnecessário e até inconveniente. Por quê? Porque os operadores do direito, nós, magistrados, membros do Ministério Público, advogados, nós temos já uma forma de agir dentro da lei que já foi assimilada pelos nossos costumes. Nós conhecemos bem o Código. O Código de 1973 é um código muito bom. Foi feito pelo professor Alfredo Buzaide, que era ministro da Justiça e foi um eminente processualista. Foi feito inspirado com base nas ideias do professor Henrico Túlio Liebman, que estava exilado no Brasil um pouco antes. E nós temos hoje instrumentos que permitem o bom encaminhamento dos processos para que sejam julgados. O grande problema da justiça é o volume de processos que eu atribuo a uma certa cultura, vamos dizer assim, do conflito. Não se tenta tanto quanto possível a conciliação, sobretudo a conciliação, o entendimento, a composição pré-processuais. Até se a gente pode enxergar um mérito nesse novo código, talvez esse mérito esteja na ênfase que se dá à mediação, na ênfase que se dá à composição, à conciliação, mas nada que inquinasse de inutilidade ou de ultrapassado o código de 1973. Eu tenho a oportunidade de perceber isso diariamente, na medida em que o juiz, dando ao tramitar do processo um rumo efetivo, as coisas podem se resolver num tempo razoável, seja pelo acordo, seja pela decisão. O acordo ele é sempre melhor, não é para todos. Aliás, até eu sempre exorto as pessoas que comparecem à minha sala de audiências para a realização do acordo, dizendo a elas que a justiça não se faz com um passe de mágica. O juiz não tira a solução da cartola como um coelho. A solução ela é sempre construída.
todos aqueles que participam do processo contribuem para a solução final, né? Os advogados, as partes, as testemunhas, o perito, o juiz apenas é aquele que estabelece o rumo. Né? Eu, por exemplo, vejo que a direção de uma vara, de um juízo, né, depende muito da, vamos dizer assim, da administração do pessoal de cartório, e que uma boa conjuminação com o magistrado, que é o titular, a morosidade ela já fica, vamos dizer assim, pelo caminho em talvez 50%. Porque eu observo, ao longo de mais de 40 anos de atividade da advocacia, eu sempre observei o seguinte, que há determinados magistrados que eles têm uma certa vocação para administrar o seu juízo. Então, há um bom entendimento do cartório, os processos andam, há uma sistematização. E outros juízes, que eu conheci excelentes juízes, com uma cultura maravilhosa, mas que tinham uma certa dificuldade de desenvolver. Agora mesmo, eu advogando em outras comarcas, eu fiquei impressionado com uma determinada comarca, próxima daqui, eu por questão de elegância não vou nem falar o nome da comarca, mas eu fico impressionado de ver como é o atraso, mas o atraso está não só no trabalho do juiz, mas fundamentalmente o atraso está no cartório. Quer dizer, o problema vem do cartório. Aí o cartório tem problema de pessoal. Há uma estrutura também do próprio judiciário, do próprio tribunal, que às vezes não oferece ao cartório a possibilidade. E tem um outro lado também que eu vejo que é muito preocupante, que é nós advogados ainda não alcançamos esse poder que nós temos de fazer, vamos dizer assim, o projeto de sentença. Ou até mesmo, nós somos o primeiro juiz da causa, sim, como advogados. Então, se nós tivéssemos um entendimento de advogado para advogado e pudéssemos trabalhar as partes nesse sentido, para evitar ir ao juízo, eu acho que a justiça melhoraria muito. Claro, e para isso não há necessidade de um novo código de processo. Basta que exista bom senso. Eu, aqui em Petrópolis, tenho chamado as pessoas... Tenho chamado os advogados, as partes, para audiências especiais, onde a gente tenta exatamente isso, estimular a conversa, o diálogo, ouvir, mas ao mesmo tempo permitir a comunicação entre as pessoas. O ponto que o senhor tocou no que diz respeito aos cartórios, ele é crucial. Eu costumo dizer o seguinte, o cartório de uma vara é reflexo do juiz que está lá. E o juiz, por seu turno, é igual um maestro. Se o juiz rege com suavidade, as coisas acontecem razoavelmente bem. Agora, se o juiz impõe um ritmo, eu diria, frenético, as pessoas se perdem. É importante essa sintonia, é importante esse entendimento, como é importante esse entendimento também com os advogados, não só para que evitem aquelas demandas que podem ser resolvidas por intermédio de um acordo, de uma conversa, de uma transação, como, sobretudo, na responsabilidade pela manutenção do processo quando a ação é ajuizada. E eu digo isso ao senhor, porque se nós apanharmos as estatísticas da Justiça do Estado do Rio de Janeiro, de um modo geral, a gente vai perceber que a quantidade de processos que é extinta por abandono, que é extinto porque as partes perderam o interesse e não avisam, e não noticiam, e não comunicam a perda do objeto, é muito grande. O número de processos extintos, sem exame de mérito, é muito grande. E eu digo ao senhor que, para o juiz, a extinção de um processo sem o exame do mérito é extremamente frustrante. Porque o que o juiz quer é prestar a jurisdição. O que o juiz quer é resolver o problema de uma forma adequada, à vista daquilo que a lei preconiza, e
e dentro de um tempo razoável. Agora, quando nós encontramos um grande volume de processos que não tem a sua tramitação regular em razão ou de déficits estruturais do cartório da justiça, esses déficits existem, tanto existem que nós temos um trabalho diário e diuturno para resolver essa questão, aprimorar e aperfeiçoar as práticas judiciárias, como também em razão desse problema que eu mencionei, o problema do abandono das demandas, onde as pessoas não impulsionam a ação, o processo feito, quando instadas a tal, pelas mais diversas razões. Né? Pelas mais diversas razões mesmo. E às vezes são razões financeiras, razão de relacionamento entre advogado e cliente, certa frustração em relação à própria causa. A morosidade da justiça às vezes atrapalha. Sem dúvida. E à medida que o processo cresce, mais complicado fica uma solução. Sem dúvida. E eu digo também o seguinte, o juiz, ele dispõe de mecanismos processuais para viabilizar uma composição, para viabilizar um acordo, seja por intermédio de uma audiência, quando as partes são chamadas para falar, não é? Porque aquele que ingressa com uma ação, ele tem um problema, ele precisa resolver aquele problema. E, no mais das vezes, para que esse problema seja resolvido, ele precisa ser ouvido, até como um desabafo. E o juiz tem que ter essa sensibilidade. Todos nós, e eu até me lembro das palavras do presidente do nosso tribunal, na solenidade de minha posse aqui na primeira vara civil de Petrópolis, o presidente disse a nós algo que me marcou. É muito importante que o juiz verifique que ele tenha a noção de que dentro de um processo, dentro dos autos daquela pasta cheia de papéis, existe a vida de alguém. Existe ali dentro um conflito humano, que se o juiz não tiver essa visão humanista, somente com a lei ele não resolverá, porque a aplicação da lei não se faz como se faz um silogismo, premissa maior, premissa menor, conclusão. A aplicação da lei tem um quê de subjetividade, exatamente no ponto em que o juiz deve apreender o cerne daquele conflito. Porque muitas vezes o que é levado ao conhecimento do juiz não é a totalidade do conflito, mas apenas uma parte delas. E eu dou um exemplo muito rápido. Eu me lembro de uma audiência que eu fiz há muitos anos, onde havia uma discussão em razão de uma dívida. Uma senhora e um rapaz estavam discutindo quanto a uma dívida que essa senhora, que essa mulher, tinha para com o rapaz. E a dificuldade dela de pagar somava-se à intransigência dele de parcelar o débito. E os advogados se circunscreveram à questão da dívida o tempo todo, e eu, de repente, abri os autos e olhei o documento das partes e descobri tratar-se de mãe e filho. O filho estava ali cobrando uma dívida da mãe. Mas em nenhum momento essa questão foi levantada por nenhuma das partes. E eu, logicamente, quando descobri, pude compreender que muita daquela intransigência estava ali acontecendo em razão de fatores outros que não me tinham sido levados ao conhecimento, não é? E que, por certo, interferem no ânimo das pessoas. Então, o juiz ele tem que ter essa preocupação. Não é por outra razão que algumas pessoas dizem que sentença significa ato de sentir. Sentir, sentimento. O juiz, ele exterioriza, ele coloca no papel, ele escreve aquela sensação, aquele sentimento, aquilo que ele pôde depreender depois de ouvidas ambas as partes. Então, qualquer código de processo, novo ou antigo, só pode ser aplicado, e bem aplicado, se o juiz tiver essa visão humanista, e eu diria até humanística, do direito,
humanista e humanística do conflito e das pessoas que ali estão. E veja, doutor Gilberto, apenas para concluir meu raciocínio, se nós refletirmos, o ordenamento jurídico, ou seja, o conjunto de leis que rege a vida de um país, desde a Constituição até aquelas normas mais burocráticas e mais inferiores, esse arcabouço de regras, ele funciona maravilhosamente bem para a grande maioria das pessoas, porque a grande maioria das pessoas não procura justiça. Se nós formos considerar o contingente de habitantes que há no Brasil e o número de processos, nós vamos constatar que talvez 20%, 30% das pessoas têm um conflito que acabam chegando até a justiça. E o restante consegue levar a vida sem necessariamente frequentar o fórum, não é? O fórum é o lugar onde as pessoas comparecem para discutir os problemas mais importantes da vida delas. Só que ocorre que, em alguns casos, esse comparecimento é necessário. Às vezes, o cumprimento espontâneo do direito que se dá com a maioria não acontece com todos. E nós devemos estar preparados para receber essas pessoas, para compreender o drama humano, para compreender a controvérsia que se coloca no processo e para tentar construir uma solução adequada que pacifique aquele conflito. A finalidade do direito não é a aplicação da lei, mas é a pacificação, é promover a paz social. É esse, na minha modestíssima opinião, o nosso objetivo. Agora, no vácuo do que o senhor está falando, com o advento do novo código, parece que modifica radicalmente aquele poder que o juiz tinha na conciliação. Agora, antes, para chegar no juiz, antes vai ter que chegar no juiz leigo. E o juiz não vai ter uma certa ascendência sobre o processo naquele momento que o juiz leigo estiver atuando. Como é que fica essa situação, no seu ponto de vista? Pois é, especificamente no que diz respeito ao novo Código de Processo Civil, eu penso que ele traz dificuldades operacionais importantes e que talvez poderão comprometer o bom andamento dos processos. Por que que eu digo isso? Eu digo isso pelo seguinte, porque hoje o juiz pode a qualquer momento chamar as partes e pode realizar uma audiência especial. O juiz pode, por exemplo, na hipótese do rito sumário, que são aquelas ações de uma complexidade um tanto quanto menor do que as que rotineiramente comparecem a uma vara cível, o juiz, na primeira audiência do rito sumário, quando ele preside o ato, ele já pode dar sentença. É o que eu muitas vezes costumo fazer aqui em Petrópolis. Na primeira audiência do processo, se eu presido o ato e eu verifico que naquele momento existem as condições para que o caso seja julgado, eu desde pronto já dou a sentença e as partes saem intimadas da sentença à audiência. Com o novo Código de Processo Civil, eu não vou mais poder fazer essa audiência, eu estarei proibido de fazer essa audiência. Quem fará essa audiência no meu lugar será um conciliador ou um juiz leigo, que, em primeiro lugar, não tem o poder de persuasão e convencimento para uma composição, com vista a uma composição que o juiz tem. Porque, a não ser que o tribunal o treine para isso. Né? Pois é, mas mesmo que treine, mesmo que ele tenha capacidade de preparo, ele não tem o poder de decisão. Ele não tem a possibilidade que o juiz tem de chegar para as partes e dizer, mas olha só, este caso aqui nós podemos resolver de uma forma, porque o entendimento do tribunal tem sido nesse sentido, naquele sentido. O juiz fala com a autoridade quem julga. O conciliador não tem essa autoridade. E o conciliador vai ser visto, talvez, e esse é o meu medo, como uma etapa burocrática. E a experiência mostra, doutor Gilberto... Lá no juizado. Sim, a experiência mostra que as próprias empresas que frequentam diariamente o foro, enquanto reclamadas as concessionárias de serviço público, as concessionárias de energia elétrica, todas elas, quando sabem, os escritórios de advocacia que as representam, quando eles sabem que a audiência será presidida por um conciliador ou mesmo até por um juiz leigo, a chance
de se fazer um acordo é menor, porque ele, nesses casos, muitas vezes não leva a proposta. Agora, quando sabe que é um juiz togado que estará presidindo a audiência e que tem o poder de decidir ali naquela hora, caso não seja feito o acordo, a história é outra. A minha modesta experiência, volto a dizer, me mostrou isso. E eu temo que esse comportamento de atrasar a possibilidade do acordo em razão da ausência de um juiz togado presidindo o ato e mais da proibição de o juiz presidir, quer dizer, todos saberão que o juiz não estará presente, não é? Isso, por certo, e o futuro vai dizer se eu tenho razão ou não, espero que não, espero sinceramente que esteja equivocado, mas o futuro vai dizer se isso vai acontecer ou não, e eu acho que eu acredito que, se forem advogados com experiência, e isso parece que vai ter um concurso, né, para juiz leigo, né? Ou já tem? Já. O grande problema, doutor Gilberto, é o seguinte: os advogados que representam as pessoas jurídicas que são demandadas no foro, o senhor sabe disso, são todos advogados contratados. São pessoas que, no mais das vezes, não têm autonomia alguma para transigir, a não ser aquela que previamente foi enviada por um e-mail, ou por uma pasta, ou por uma correspondência, ou o que seja. E são pessoas que não estão absolutamente inteiradas do processo, porque ganham por audiência. Não, eu sei, mas o que eu estou falando é outra coisa. Eu estou falando que, se o tribunal selecionar esses juízes leigos, quer dizer, advogados experientes, que já, num determinado momento da sua vida, eu agora já estou um pouco cansado da advocacia, então vou prestar um serviço para a justiça. E você é um mediador. Então ele vai trazer essa bagagem da experiência dele para sentar ali uma certa autoridade de experiência. E pode até dar certo, mas o que eu tenho sentido, eu vou lhe colocar uma experiência que nós tivemos aqui em Petrópolis, há muitos anos atrás, porque antes do Juizado Especial Cível, nós tivemos o Juizado de Pequenas Causas. Foi. Esse juizado funcionava maravilhosamente bem. E eu posso até lhe dizer porque eu funcionei naquela época como conciliador. E eu tinha uma média de 5 acordos. Eu fazia audiência 2 vezes por semana. Eu fazia uma média de 5 acordos a 7 acordos por semana, dos processos que eu recebia, que eram 10, 12. Quer dizer, eu tinha uma média de 50%. O meu colega do lado também tinha essa média, porque nós éramos experientes. Quando veio o Juizado Especial, eles cortaram, porque isso era promovido pela OAB, a OAB escolhia os advogados, o presidente da OAB escolhia os advogados mais experientes que tinham para fazer esse tipo de trabalho, e a coisa funcionava. Quando veio o Juizado Especial Cível, Eu tive uma surpresa assim terrível, altamente negativa, porque eu verifiquei que lá no Juizado Especial, quem estava lá era um aluno da faculdade, do quarto período, do quinto período, sem nenhuma experiência, sem nenhuma orientação. Então ele foi colocado lá apenas para cumprir uma formalidade burocrática. E pela experiência que eu tive no juizado, advogando, nada, é tudo burocrático, ah, tem acordo, não tem acordo, então quer dizer, não havia nenhum trabalho. Eventualmente, depois apareceram alguns, vamos dizer assim, juízes leigos, ou eu não sei qual é a expressão que se usou, mas que se usava, porque eu não sei se eles eram concursados, mas eles estavam lá prestando serviço. Algumas experiências aí até já melhorou, porque aí já se conversava. Olha, isso aqui já tem esse entendimento, já tem aquele. Doutor Gilberto, eu não tenho dúvidas de que o preparo do conciliador, do mediador ou do juiz leigo é fundamental para a realização do acordo. Mas a questão que eu coloquei é outra. Hoje, com o volume de processos que desagam todo mês na justiça, os nossos juizados aqui de Petrópolis recebem uma distribuição de cerca de 1.200 novas ações todo mês. Eu, na minha vara cível, assim como nas outras duas varas cíveis, a segunda e a terceira, nós estamos na casa dos 140, 150. Então, diante dessa realidade,
É lógico, eu não nego o fato de que o preparo do conciliador, do juiz leigo, é fundamental para a realização do acordo. Mas a questão é outra, na medida em que, no mais das vezes, por esse volume e em razão do fato de saber, volto à mesma questão, que o juiz não presidirá a audiência, que ali naquele momento não haverá decisão, as empresas simplesmente não levam proposta de acordo. Então, o conciliador, por mais bem preparado que ele esteja, ele vai dizer, boa tarde, nós temos possibilidade de acordo, e simplesmente a empresa vai dizer, não há proposta, não mandaram proposta. E aí todo esse esforço cai por água abaixo. E aquela audiência, diante de uma simples frase, não foi trazida proposta, não há proposta, nós vamos colocar quase que na inutilidade. Se o juiz está presente, diante dessa frase, não há acordo, ah, tudo bem, não há acordo, então o senhor apresenta a defesa, se não tiver mais provas, vamos partir o julgamento e pronto, acabou. O processo acaba ali. Engraçado, né? Os juízes estão reclamando muito desse aspecto, e nós advogados estamos reclamando de um outro, porque agora nós também nós estamos sendo penalizados na medida que possamos fazer os recursos. Há casos que, às vezes, o senhor perde na primeira instância e reforma na segunda. Há outros casos em que a parte ganha na primeira instância e perde na segunda. E, às vezes, vai reformar novamente o rebuscar a sentença de primeiro grau lá na instância especial ou, às vezes, até extraordinária, em Brasília. Então, hoje, a tendência desse código é penalizar o recurso. Nós queremos uma justiça rápida, sem recurso. Deu a sentença, o espírito do código me parece que seja esse. O espírito do código é esse. O juiz deu a sentença, tá. Então, vai recorrer, aí já aumenta a sucumbência. Se ele perder na segunda instância, aumenta. Se ele for lá para Brasília, já vai aumentar mais ainda. Quer dizer, então isso já vai demover o espírito da parte que está lá buscando, na esperança, às vezes acenando com a esperança de uma instância superior, ele reformar aquela sentença. Ou então ele que ganhou a sentença aqui e perdeu na segunda instância, ele vai ser pego de surpresa. Aquela sentença que lhe beneficiava, de repente, aqui num castelo de areia caiu e ele perdeu. E aí o advogado, como é que vai administrar isso com o cliente? Pois é, doutor Gilberto, isso é um drama. É um drama que é próprio do processo e que decorre do risco do julgamento. Eu tenho uma convicção pessoal no sentido de que o nosso futuro está na súmula vinculante. O livre convencimento motivado do juiz de primeiro grau, ele é um princípio do qual nós não podemos nos afastar. Mas é um princípio, penso eu, que deve ser aplicado aos casos que já não foram levados ao conhecimento das instâncias superiores, aos casos novos. Porque aquelas ações repetitivas, onde já há um entendimento firmado, já há um julgamento feito num ou outro sentido, esse entendimento das cortes superiores, eles deveriam vincular por completo o julgamento nas instâncias inferiores. Porque, do contrário, imagine o senhor o seguinte. Eu sei que o tribunal julga um determinado caso de uma dada maneira. E o meu pensamento, a minha convicção pessoal, enquanto magistrado, é no sentido oposto. Eu vou julgar conforme o meu livre convencimento. Ou seja, eu vou julgar conforme o entendimento que é diverso daquele que prevalece no tribunal. A parte vai recorrer. O que vai acontecer? A minha decisão no tribunal será modificada. E haverá uma inversão. O que perdeu ganha e o que ganhou perderá. Nesse caso, o juiz será um vendedor de ilusões. O juiz venderá uma ilusão para a parte. Então, nós não podemos abrir mão, em nome da segurança jurídica, da vinculação das decisões superiores no que diz respeito às ações repetitivas, sobretudo aquelas questões de direito, única e exclusivamente de direito,
que os tribunais superiores já se debruçaram sobre elas e firmaram entendimento. Não. Porque o juiz, ele deve ser livre para julgar as ações novas. Porque, não tenha dúvida, a vida ela é muito mais rica do que o direito. Existem fatos que o direito regula, existem outros que são regulados por lei. Parece um trocadilho de palavras, mas isso tem um reflexo prático muito grande. A vida, o dinamismo das relações sociais está sempre à frente da normatização. Então, a criatividade do juiz ao construir soluções para casos inéditos, quando essa criatividade é reconhecida pelas cortes superiores, que adotam aquele entendimento, firmam aquele entendimento e criam a jurisprudência num dado sentido, essa jurisprudência é como que, se me permite uma imagem que eu vou fazer aqui agora, é como se fosse uma picada que é aberta no meio do mato, uma trilha. E essa trilha, à medida em que for sendo repisada, ela será sedimentada, e aí depois vem o legislador, quando aquele caminho já está feito, é como se fosse alguém que pavimentasse, colocasse asfalto, que construísse ali uma estrada. Uma estrada aberta pela justiça, pela construção de primeiro grau de um problema que um dia foi inédito e cuja solução se sedimentou. Eu vou dar um exemplo simples do que nós estamos conversando, a questão relativa à união estável. Não é? O nosso país, ele sofreu uma evolução extraordinária desde o Estatuto da Mulher Casada, desde a lei do desquite e depois do divórcio, até a da união estável. Por quê? Porque antigamente só se pensava no modelo social de família a partir do casamento que a lei regulava na causa, nas consequências e nos efeitos. E a realidade social foi mais rica e nos mostrou que, além do casamento, havia uma união entre duas pessoas, e veja que interessante, de sexos opostos, e hoje já pessoas do mesmo sexo, não é? Evoluindo as práticas sociais ou evoluindo coisa eu concordo que seja uma evolução. Em cima disso, e levou anos, décadas para chegar lá, vem sedimentado. Foi uma mudança. É aquilo que eu falei aqui no início. Né? Exato, uma mudança que, em primeiro lugar, desaguou na justiça. Mas espera lá, um homem vivia com outro homem como se cônjuges fossem, se é que assim eu posso usar a expressão. Havia questões sucessórias, patrimoniais, previdenciárias, questões alimentares, que eu digo no que diz respeito ao próprio sustento. Então, o direito não pode, o juiz não pode virar-se de costas para as pessoas e dizer, olha, já que esse problema que vocês estão me trazendo, a lei não prevê, eu não vou tratar disso e vocês se virem. Não é assim. Essa força criativa da justiça na aplicação do direito, seja pela lei, seja na falta da lei, pelas formas de integração, analogia, costumes, princípios gerais e tal, isso é que faz com que nós tenhamos a beleza do nosso trabalho ao construir ideias. Né? Muito bem. É, doutor, eu gostaria, então, de que o senhor, para concluir, porque nós já estamos em cima da hora, eu já recebi aqui notícias de que eu devo encerrar, eu gostaria de que o senhor colocasse rapidamente para nós, o senhor pegou uma vara civil aqui em Petrópolis, que estava um pouco complicada, com excesso de trabalho, de processos parados há muito tempo na conclusão. Como é que o senhor está administrando isso aí hoje? Bom, eu gostaria de dizer que assumir a primeira vara civil de Petrópolis foi, ao mesmo tempo, um prazer e um desafio. Um prazer porque tenho a oportunidade de servir a minha própria terra. Perfeito. De trabalhar em casa e de poder ser útil às pessoas da minha cidade.
E um desafio, porque substituí uma pessoa que ficou 14 anos no lugar, e foi a minha querida amiga e colega Cláudia Vider, não é fácil. Não é? Eu digo sempre para as pessoas que deveria ser colocado um busto dela na porta da primeira vara pelos relevantes serviços que ela prestou. Agora, a deficiência estrutural das serventias, da serventia, eu tenho procurado contrapor com o grupo que está trabalhando aos sábados, o GEAP, que o Tribunal de Justiça me concedeu. Eu também recebi alguns funcionários, a vara tinha uma defasagem grande de funcionários, e hoje nós estamos trabalhando com a conclusão praticamente em dia e atendendo a todos com a maior prestimosidade e a maior atenção possíveis. Muito bem. Nós conversamos hoje aqui com o juiz da primeira vara civil da comarca de Petrópolis, nosso magistrado que hoje está aqui servindo, doutor Carrano, e eu agradeço muito a sua atenção, a sua presença hoje aqui, espero poder renovar esse encontro em outras oportunidades. Eu é que agradeço, doutor Gilberto, a gentileza do convite, já é o segundo. Agradeço a abertura desse espaço tão prestigioso à justiça e à discussão dos temas da nossa cidade. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom, ficamos por aqui hoje, não dá tempo para mais nada, e eu quero lembrar aos telespectadores que esse programa será reprisado sábado e domingo. Mas aqui a produção está me dizendo que o musical eu posso apresentar. Então, eu vou apresentar aqui um musical da Elis Regina, em Paris, numa apresentação feita na televisão com Sacha Distel. Nos anos 60, Elis despertava para o mundo como grande cantora de bossa nova, era coqueluche na América e na Europa. A música brasileira em seus áureos tempos. Sacha tinha um programa de variedades na TV francesa, onde Elis se apresentou juntamente com ele. É o número que veremos agora. Sacha faleceu em 2004, guitarrista profissional de jazz, fez carreira como cantor e trabalhou com Dizzy Gillespie, grande homem do jazz, e Tony Bennett. Vamos assistir, então, esse número lá em Paris, nos anos 60. Formidable, bravo, merci, Elis Regina. Elis, vous savez qu'il y a une tradition, d'abord je suis fier de vous recevoir dans notre émission, et il y a une tradition dans cette émission qui consiste à chanter en duo une chanson. On peut faire ça? En français, en portugais? Les deux, on va essayer peut-être, hein, en français vous et moi en portugais. Oh, d'accord, on essaye, allez. Somebody.
Muito bem, meus amigos, chegamos ao final do nosso programa. Para quem não assistiu integralmente esse programa, poderá revê-lo amanhã, sábado e domingo, em reprises, a partir de 22 horas e 30 minutos. Ou ainda pelas playlists da emissora durante a semana. Via de regra, na madrugada. Para quem é notívago, poderá assistir. E fico por aqui. Uma boa noite a todos. Muito obrigado pela audiência. E até sexta-feira da semana que vem, se Deus quiser.